dia, Valdomiro. Oh, beleza? Beleza, o que mais tem? Eu só não tô usando, né? Economizado. Não tá usando? Não tô usando. Só quando você sai de casa, né? Sábado, domingo, quando eu vou no Riscafá, não vou, né? Você vai sozinho ou você leva a baiana? Levar a baiana junto, é. Ah, tá pra bom. Dar dois shows uma vez só, hein? No YouTube. É isso aí. Ela sempre vem me receber, né, Lili? Sempre vem receber. Você sabe que você ganha carinho, né, filha? Olha lá, Valdomiro. E aí, tio? Beleza. Como você tá? Tá bom. Bom, né? Graças a Deus, né? A Alexandrina já tá embaixo, não? Ela tá aqui. É? Tá. Então vamos começar a função. Função. Tô estranhando que ela tá quieta, né? Tá quieto hoje, não sei o que aconteceu. Ela gosta de surpresa. Ela gosta de surpresa. Você pega pra nós? Que pegar aí? Essa sacola que caiu no chão aí, é que a estrada aqui é muito ruim. Muito buraquenta, né? É muito buraquenta, aí vai virando a sacola, caindo as coisas. Opa! Só esse aqui, né? Acho que é. Se tiver mais coisa, nós busca lá depois. Bora lá. Eu acho que não tem. Acho que tá tudo aí. Bom dia, Alexandrina! Pronto, acordou. Acordou. Não, mas você tá muito quieta. Eu fiquei preocupado já. Criança, quando tá muito quieta, tá fazendo arte, né? Eu tava só pensando. Como que é a receita, né? Porque você nunca fez. Vai... Eu nunca fiz, eu vou fazer. Vai fazer mas agora. Eu nunca fiz. E trouxe um nome bom, né? Bom dia, né, Chico? Bom dia! Dá abraço! Agora pode dar abraço. Agora pode. Tá bonita. Vou montar um mercadinho aqui pra mim, só essa gatinha. Não, mas você vai tirar o comida das crianças? Não pode. Eu vou tirar. Não, isso, ele isso aqui é para as princesas. Ó, tem três hoje. Um pode ser pro Valdomiro, né? Não. Pra ele não ficar chupando o dedo. Não. Você não quer, Valdomiro? Só pra não parar de criticar. Ah, tá. Não, não, não. Só pra agradar você. Boca. É, pra agradar você. Você é muito pequenininho isso aqui, ali. Ah, agora sim. Esse inhame tá bom, Ale? Esse inhame tá bom. Então, esse mas... eu comprei no supermercado, mas eu trouxe do meu também. Ah, tá. Mas aí você pode escolher, você quer do meu ou do genérico? Vamos ver qual que é, né? Porque aqui tem um que eu não gostei. Que é esse? Seu? É cor de rosa. Esse inhame rosa, ele é pra porco, né? Eu nunca vi assim, é. Sabe? Alguém deu pra vocês falando que dava pra comer? É o rapaz ali que me deu, mas ele não fala nada se der pra comer. Dava pra comer? Dá pra comer? Ah, ele deu um inhame. É, eu deu acho que ele não entende inhame, então. Entendi. Você pergunta lá pra ele depois. Vou botar aqui pra você ver. Quer quatro? Mostra aqui. Ah, eu cozinhei e não gostei. É. Okay. Não, inhame quando dá muita espuma e baba é estranho mesmo. Nossa, no tempo da dona Senhora, né? Ah. E eu cozinhava muito inhame pra ela. Pra quê? Pra ela comer. Ela comia? Ela comia muito inhame. Por que dona Senhora assim, não comia? Assim, no café da manhã. Ah. É, mas era aquelas rosas bem bonitas, branquinhas. Sei. Sabe? Vamos ver. Deixa eu ver. Dá licença, Alexandre. Olha aqui, ó. É, ele tá meio rosa mesmo, né? Não, mas você já botou na boca pra ver? Não agora, mas cozinhado pra ver como ele fica? Não é picante. Não é picante? Olha, então pode comer, gente. Se não é picante... Olha como que ficou muita baba. É. Ficou muito feio, não ficou? Talvez essa baba seja boa. Pode ser, né? Mas eu não gostei, ó. Quando eu vi... Posso experimentar um pedacinho? Pode. Olha, quando eu vi assim, ó. É. Eu vi... E foi espumando. Você segura a câmera. Você cai, né? Ai, Valdomiro. Você é ótimo. É, não, é que eu tenho medo cair... de você comer um pedacinho e cair aí. Eu caí não, aqui? Mas... Eu caio antes mesmo. Olha, Chico, eu não gostei, não. Mas ninguém vai comer, né? Então não, posso pôr a boca não. Aqui? Ninguém vai comer, porque eu não vou. Ele só é durinho. Mas cozinha, eu digo assim, gente, esse inhame, se fosse pra cozinhar no fogão a gás, tinha gastado um bujão todo. Ah, tá. Deus que me livre. Eu acho que esse inhame... Ah. É um inhame que... O meu é muito mais macio que esse. Sim. O meu, assim, quando você bota na boca, ele derrete. Ah, então, é desse? É um branquinho? É um branquinho. Então, é desse que eu cozinhava. É. E desse que eu já vi. Passa a comida pra Lilica. Ah, não, dá pro Lilica. Galinho seu. Ah, eu vou deixar ele aqui. Obrigado, Valdo. Joga fora. Ó, que joga fora, lá... Alexandre? Vai jogar fora comida? Não, mas aquele... Acabou não levando. Ó, quando a gente morava no Interlago, o Valdomiro comprou um grandão assim, não foi? Nossa. Não sei onde é que era aquilo. E era bom?
Nossa, mas era mais redondo. Era. Então, inhame Japão. Ó, sem mentira nenhum. Era desse tamanho, redondão. Eu comprei um desse tamanho. É. Branquinho, branquinho. É, mas é o Japão. É. Ah, tá. É, que raça que é. Isso aqui é muito gostoso. A turma chama, né, de Japão. É, de Japão, é. Então, mas eu já vi desse aqui. De Japão, não é? Agora é, abóbora japonesa, é. Isso aí é. Isso aí é o quê? Vamos ver o do... Esse é o meu. É. O meu é mais bonito. É. Ah. Veja lá. Gente, essa máquina de fazer fumaça aqui é normal ou não? Mas você arrancou esse de lá da sua roça? Arranquei da minha roça, por quê? Por isso que ele tá molhadinho, eu trouxe com o cabinho pra você ver. É, ele tá feio. Não, ele tá feio assim, né? Porque eu trouxe pra você ver a feiura. Mas... Ah, tá. Você é bonito por dentro. É, exatamente. Ó, Valdomiro, obrigado. Viu? É, vamos ver. Valdomiro ele tá perfeito hoje. E aí ele todo dia... Todo dia? Todo dia ele tá vindo. Olha lá ele, fazendo mas mágica lá, ver. A bruxaria. Vamos ver aqui. O que, que é isso aí? É lenha molhada? Eu, ah, é. Não, é Alexandre que não sabe acender fogo, velho. Ah, tá bom. Mas olha, esse é lindo. Esse aqui. Então, esse inhame, até essa parte aqui, ele é branquinho. Depois ele começa a ficar amarelinho. Aí você não usa, Você usa só essa parte branquinha, que ela derrete e fica assim uma manteiga. Nossa, então vamos... Essa parte aqui é branca. Essa parte é branca, olha lá, tá vendo? Ainda é mas branca. Mas essa daqui... Quando começa a ser amarelo, você para. Doce, doce como mel. Não, doce não é, ele é macio. Macio como pele de moça. Olha lá, esse tá ótimo. Esse tá bom, tá, eu acho que esse vai estar todo bom, não é? Então pode usar. Então, o que eu comia era assim. Era. Aí, quando só que esse aí você não pode comer cru, ele pica a boca. Ah, tem que cozinhar. Tem que cozinhar. Vai usar o meu? Ah, vamos fazer os dois. Vamos ver. Melhor, melhor. Mas tinha que lavar, né? Primeiro antes de descascar. É, ele vai ficar, com gostinho de terra, né? É, mas da terra. Tem gente que come terra, né? Eu comia. É. Eu já a comi gente terra. É terra, na verdade. Não né? É verdade. Eu já comi terra, sim. Já comeu? É, quando... Por gosto? Não, quando era criança. Diz que tem apetecia? Uma... É, diz que tem uma verme que chama assim. Isso, pra comer verme, chama não é? Chama mesmo, é. É. Aí eu comia, assim. Ok, nhame. Mas quando eu comia, já me dava o remédio logo, porque eu não ficava comendo porque terra. Porque a turma via, né? É. Você fazendo isso. Era na dona Sinhá? É o verme. Era. Que tem, né? É o verme, é. Que, acho que dá carência de minerais e a pessoa fica com vontade de comer terra, porque na terra tem, né? É. Acho que é isso, né? É, os médicos nutricionistas que podem explicar pra nós. Não é verdade? Não, mas eu ouvi falar isso mesmo. Ô Alexandre, nós estamos aqui batendo papo, falando, viajando, indo pra Bahia, pra Dona Sinhá, né? Pra verme, comer terra. O que nós vamos fazer hoje? Então, qual que é a receita? A gente vai fazer um bolinho de inhame. Que você aprendeu? E eu aprendi. Qual canal? Não, eu nem vi no canal. Tá aí pra... Eu comecei a ver ontem, mas... E algumas coisas assim eu já lembro, que é com ovo, que é com você carne, tem ovo aí, né? Tem. Com queijo. Com queijo, queijo eu trouxe. Todos os temperos, sal, alho, sal, você tempero, vai inventar, baiano. Então. Eu vou inventar, vamos fazer. E com carne moída. Ah, vai carne também? Vai você, carne eu moída. Eu não trouxe a carne, você não falou mas nada. Mas eu tenho a carne aí. Tá bom. Beleza? Por isso que eu não... Que eu... Vamos ver. Agora esses daqui eu vou vamos deixar. Ver, vamos comer. É só isso? Daqui tá... Não, porque esses daqui eu acho que tá muito pequenininho. Não, pode usar. Pode como usar? Como assim? Pode usar. Esses pequenininhos são bons também. É, vamos ver. É, essa parte essa que você cortou é a parte mais gostosa. É. Esse cabinho aqui? Esse cabinho de cima, é. É. Esse de baixo que já, ele já começa a ficar duro. Mas ele tá meio estranho porque ele... Não, ele é estranho porque ele é estranho igual o dono dele. Não, ele tá inteiro bom. Ele tá inteiro bom. É estranho igual o dono dele. É estranho igual quem plantou, sabe? O povo não costuma comer muito esse inhame, não, sabe? Não? Não, porque ele tem o cabo vermelho. Não, não corta tudo isso, não. Corta aqui em cima, mais pra cima, que aproveita tudo. Essa parte é mais macia que tem. Ah, é? Você... É, o povo não costuma comer ele? Não. E por que você planta, povo... então? Ah, eu planto porque ele dá sozinho, Alexandrina. Ah, ele dá sozinho? Você não tem que fazer nada. Você esquece ele, você joga assim no canto da horta. Sei. Quando seis pensa meses... que não? É, não tem que cuidar. Pensa... Então, joga essas cascas aí no canto da horta que você vai ver. Daqui, ele vai nascer? Vai nascer sozinho, é. Uia. Não precisa nem enterrar. Nossa.
Ele é mágico. É um inhame diferente. Aí você vai lembrar do Chico. Nossa. É, eu digo, nossa, o inhame do Chico já nasceu. É. Olha esse, eu tinha até esquecido dele, né? Outro dia o vizinho me deu ali e eu fiz sopa. Nossa, uma delícia. Outro inhame, né? Outro inhame, outro desse daqui. Assim, não era do mesmo, mas... Sei, mas era pequenininho. Era inhame assim. Pequenininho. Tá, e cheio de terra, né? Você falou que esse daqui já não essa presta mais? Essa parte aí, usa pra plantar. Ah, tá. Então deixa aqui que eu vou pôr... É, pegue sempre as partes mais de cima. É, eu vou deixar esse daqui que eu vou plantar. Ó. Vai dar muito, viu? Sério? Vai. Não, porque aqui ainda tem mais um. Ah, tem esse ainda. É. Tá parecendo um rabo de tatu? É. Essa parte do rabo é que é mais gostosa. É. Aí, ó. Nossa, olha que da hora. E aí desculpa, Alessandrina, essa época do ano, quando as folhas secam, que fica frio e seco e não chove, é a época que ele fica mais gostoso. Ah, é? É, daí igual batata doce, você pega ele e deixa no sol uns dias, aí ele enxuga, aí que ele fica bom. Você sabe que tem uma planta que parece inhame, que chama purga de batata, você já viu falar? Já. Eu não perguntei pro moço, porque o moço tava muito ocupado. Mas você conhecia da Bahia, isso? Eu conhecia da Bahia e eu tomava. Você tomava? Tomava. Aquilo ali, ela serve para tirar toda a impureza do corpo. Uhum. A purga de batata. Mas você fica... Rala ela e põe numa vasilha, no solzinho assim para secar e vai pôr na comida. Ah, vai pôr na comida? Vai pôr, pega naquelas colherzinhas. Vai dar uma diarreiazinha, não? Não, não. Não, é só pra limpar. Não, só pra limpar. Tá. Mas tira todas as impurezas, todas as coisas ruins mesmo do corpo. Ah. Serve pra... Quando no corpo da gente sai... É época que sai umas feridas, né? Sei, é verdade. Então, aquilo lá, purga de batata sangue é bom. Sangue ruim, né? Isso, sangue ruim. E é bom. E a gente tomava sempre a purga de batata. Aí quando é outro dia, no dia que eu fui na cidade comprar o milho, eu vi lá... Só no que mercado? Eu ia... Isso. Mas você viu a batata? A batata. Ah, que legal. É, a purga... E você reconheceu que era mesmo? Eu reconheci que era mesmo. Sabe? Daí só que eu ia perguntar pro moço, mas o moço tava muita gente assim na fila. Daí eu digo, não era aquelas barracas que vende erva? É. Tá. Não, essa daí era na... Era na barraca que vendia erva. Vendia erva. Eu passei em frente assim, era na barraca que vendia erva. Só que tava uma fila de gente lá e... Fila de gente comprando erva? Comprando erva. E lá vende de tudo, assim. Olha que legal, o povo ainda acredita nisso, né? Ah, acredita. Uma cidade igual São José dos Campos, super tecnológica, mas cheia de gente comprando essas... É, porque lá nessa barraca vende que nem em Salvador, vende aqueles pacotinhos das folhas verdes, tudo. É. Folha verde, folha seca. E eu tem uns maços de raiz, maço de folha. Ainda tem, no calçadão tem isso aí ainda. Ah, era no calçadão? No mercadão. No mercadão. Ah, é, no mercadão. Sim, senhor. Junto da, acho que... Primeiro a barraca do milho, depois essa outra. O Mercadão de São José dos Campos ainda é bem legal, né? É, agora tá melhor. Vende um monte de coisa lá. É. Agora tá melhor, assim. Olha, parecendo um rabo de tatu. Você comia tatu, não? Comia. Tatu, teiu, tudo eu comia. Não. Mas as outras coisas, assim... Preá, nambu, tudo. Tudo. Eu comia. Apareceu na frente. Nossa, Mas você não caçava, né, Alessandrina? Eu, assim, preá caçava. Caçava? Preá. Como que caça preá? Arapuca? Não, a gente cava um buraco assim no chão e põe uma tábua, aí põe um pauzinho assim no meio, aí põe uma tábua e põe uma comida. Uma iscazinha dentro, ali. Isso, aí quando que ele pisa ali, ele cai aquela tábua, ó, aí é quando a tábua coisa, aí de noite, de manhã cedo a gente ia pegar, às vezes tinha dois lá dormindo, aí a gente já pegava na cabeça que era pra eles não... Não saí. Ô Alê, mas esse buraco tinha que ser fundo e não podia ser inclinado. Ele tinha que ser. Não, desse... tem que ser assim, retinho. Assim. Retinho pra ele não dar pra sair, né? Pra não dar pra sair. É. E que colocava aquela engraçada. Olha só. E a gente não perdia tempo também. O pouco tempo que eu fiquei com a minha mãe, eu e a minha irmã Rita fazia isso. Aprendia isso. Aprendia isso, ó. Às vezes tava a fome também, né? Sim. Aí a gente cavava o buraco. Colocava aquela tabinha e a tabinha ficava assim. Aí o negócio, ele entrava, aí quando era de manhã cedo, a gente, vamos lá ver. Nossa, vamos no açougue. E a felicidade quando achava.
Ô, Ale, mas às vezes não caía outro bicho dentro da armadilha? Não, era muito difícil cair outro bicho. É. Era muito... A não ser que caísse cobra, mas a gente mesmo nunca pegou assim. Não, não, né? Não. Mas a cobra saía, né? A cobra saía. É. O outro dia, faz um tempo, que quando o mato estava grande, ali naquela roça ali apareceu um teiu. Uhum. Aí que eu fui atrás ainda, fui até lá na frente atrás dele. Você teve maus pensamentos, né? Eu tive, né? Claro. Eu, grande. Grande. Gordo, daquele amarelo e preto. Nossa Senhora. É, e assim, pelo jeito dele, mansinho. Só que na hora que ele me viu, perna presente. Ele sai correndo, né? Olha, você sabe, ó, nós estamos brincando aqui, não, mas não pode caçar mais. Não pode caçar mais. Animais silvestres. Gente, não pode caçar. Alexandrina só está contando a história. Do passado, é. Do passado, né? Passado. Agora não. Do presente fica só nos maus pensamentos. Não vai dizer que a gente não tá caçando, não, porque não tá. Você tá caçando outras coisas. Tô caçando, né? Outras coisas. Caçando receita no YouTube. Receita, é. No TikTok. Olha aí, olha. Olha que belezinha. O arroz vai ficar defumado queimando, hoje, vai. Né? Você sabe o que eu acho, Ale? Ele é queimado. Essa lenha aí deve estar molhada. A lenha acho que está molhada, menina. Nossa, só pode ser. É, com certeza está molhada. É, tá, ou está meio ou tá verde. Está verde. É, acho que ela está verde. Acho que ela está verde. Deixa eu pôr, deixa eu pôr água. Você ficou dando lenha para os outros aí, deu a seca, agora soprou essa lenha. Não foi, não? Não, ali... Não, você sabe o que é que é? É que eu não pus aqui dentro e com sereno, né? Ah, mas eu acho que ela tá verde mesmo. Eu acho que ela tá um porque pouco... Porque ela não tá com cara que tá molhada, não. Nem assoprando ela não vai. E esse mas fogãozinho, ela... ele é bom, ele puxa, ele é bom. Né? Não, ele é bom. A vizinhança tá construindo, né, Alê? A vizinhança tá. Os barulhos de maqueta. É aquele mútuo ali. É aquele mútuo ali que tá fazendo casa. Olha, escuta, você vai botar o inhame de pra cozinhar? Eu vou, peraí que eu vou. Deixa eu limpar aqui que eu vou descascar aquele. Pegar aqueles outros ali. Ah, você vai descascar mais ainda? Você vai misturar? Que... Vou, será que tem nada? Não, não sei, ele não é vai bom? Ficar com a mesma consistência, né? Não, então vamos cozinhar separado, né? Não. Não é melhor? Sei lá, eu só tô dando. É. Cozinha junto. Depois você mistura, vai. Eu acho que vai dar certo. Eu acho que vai. É que eu queria que você visse não, deixa o tirar... gosto deles, que é diferente, entendeu? Ah, então vamos pôr diferente. Não, vamos... mas eu sei reconhecer. Ah, você sabe? Na hora que ele cozinha. Também. Olha aí, ó. Ah, quando eu vi aquele outro lá, eu digo não. Não, aquele ali, ele é esquisitoide, né? Aquele lá fica bom, sabe pra quê, Alexandre? Pegar e fritar. Ah, o Zé do Pito falou, mas eu não sei. O Zé do Pito sabe, Alexandrina. Então, ele disse, ah, eu vou levar, mas bota não bota umas fatias aí e frita. Depois de cozido? Depois de cozido é aqui, ó. Ah, tá. Mas a Alexandrina não vai comer. Alexandrina, tem muita gente passando fome aí. Não eu vai, sei, viu, não mas... Não comida fora, não. Ah, eu... Tem coisa que eu não como. Eu não jogo fora, não, né? Eu procuro dar às pessoas. É. Entendeu? Mas eu não... Entendi. Não desce, não. Tem coisa que não vai. Eu queria que você comesse um desses depois sozinho pra você ver que você vai falar assim, nossa, o Chico tem razão. Eu vou... Você vai ver. Eu vou ver. Depois eu experimento esse daqui. Você não gosta mas daquele? Mas eu não... Desde lá da dona Cia, eu não sou muito fã de inhame, não. Não? Não, porque ela comia... Ela, sabe, ela cortava assim, ó, redondinho assim, só que era bem maior, né? Redondinho assim e comia cozinhava com, manteiga. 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 Alexandrina, é uma comida muito boa. Inhame com manteiga. Você fica com... sabendo que é melhor que pão. Eu sei. É. E tem gente que põe açúcar também. É. Ah, açúcar eu não curto. É, cada dia eu como manteiga, menos. Manteiga, ela comia aquela fatia assim no café da manhã. E era chique. Ok, vamos cozinhar o inhame. Vamos lá, vamos descascar. Esse inhame, ele na hora que ferve, ele sai uma espuminha também, mas não ele é igual também assim. Sai? Sai, todos os inhames saem. Ah, todos os inhames saem? Todos os inhames saem. Então vamos ver esse daqui. Todos saem, nenhum entra. Olha, eu vejo inhame aqui assim. Não sei se é porque vem do supermercado e tá limpinho. Ah, lógico, eles vendem limpinho. É, olha. É por mim. Vamos ver se é o mesmo. Não, é diferente. Não, é diferente. É diferente, cara. Então, é por causa da época do ano, capaz desse inhame tá muito bom também. Esse daqui? É. Ele mas tá com cara que tá esse bom. Daqui tem menos visgo. Tem menos visgo, é. É.
Poxa. Olha, se fosse eu, já não quero. Isso aqui não é inhame. Se fosse eu. Eu falar. Eu esse achava... aí dá menos espuma também. Esse daqui, quando o Benjamin era pequenininho, a Lady comprava para fazer papa. Uma sobremesa que faz com manga e inhame. Ah, você fez essa sobremesa? Eu já fiz, né? Você fez? É. Bom, acho que fez. Olha. A gente fez no canal isso. É. Uma vez. E diz que é muito bom para dar para criança, que ele tem um cálcio. A gente, né, pode fazer de novo isso. Um inhame, né? É. Esse inhame aqui diz que é muito bom para dar para criança, fazer sopa para dar para criança. É uma vez só que a gente fez, no fim de uma receita você fez isso, mas eu acho que a gente pode fazer um dia a só sopinha. Essa receita. Ou você eu faz quero pro seu moer canal. O outro dia, eu quero moer o arroz para a gente fazer o mingau, para eu falar como que mostrar. Moer naquele moedor novo? Isso. Moinho, é. É. Porque eu moía no moinho para dar para fazer mingau para as meninas. Tá certo. Que não tinha farinha láctea, não tinha nada dessas coisas. Né? Ainda bem que não tinha, né? Eram os tempos mais saudáveis. Ô Valdomiro, vocês comiam inhame lá na roça? Eu comia. É. Muito bom. Porque a Alexandrina disse que não gosta, não é muito fã de inhame. Eu tinha sopa de inhame, bolinha de inhame. A sopa até que eu como, mas assim... Inhame frito. Inhame frito. Purê de inhame. Assado. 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 Com açúcar. É, você coloca no fogo igual batata. É. Põe no fogo e ele assa. Eu não sabia. Ah, aprenda com o Valdomiro, Alexandre. Você tem muita coisa pra aprender com seu marido. Ó. Entendeu? É. Nem tanto. Vocês conversam o quê quando vocês estão juntos? E é muito bom da pra... Vida dos outros. Da vida dos outros. Sem vergonha. Ah, chamando de computador. Alexandreira, conversa da vida dele. Faz as perguntas. Diz que é muito bom pra anemia, o inhame. Uh-huh. Me namorou pra anemia. Você viu no TikTok, não? A minha mãe falava. A sua mãe falava? Ah, que legal. Ei, cheguei. Bom dia. Bom dia. Quer dar bom dia pra mim? Ok. Sim. Ah, e aí? Nossa! Ah, oi, gente, olha lá, olha o bom dia dela! Bom dia, Carol, tudo bom? Olha o bom dia dela! É esse bom dia que você quer, né? Olha lá, olha lá! Que é isso, velho? Já aprendeu! Já aprendeu! Olha o bom dia dela! É esse, negócio. Vai sentar lá, ó. Abre aí pra mim, mãe! Abre aí, já foi sentar! Abre aí pra mim, mãe! Esse aí é o DNA da Alexandrina. Com quem será que ela aprendeu, Santinho? Exatamente o que eu tô falando. Com quem será que ela aprendeu? Quem será? Ela já tá comendo. Já tá comendo? Já tá comendo? Ela abriu sozinha, não? Não, ela pediu pra abrir. Daqui a pouco ela tá abrindo já. Tem coisa que ela faz que eu lembro que eu fazia. Pois é. Porque, tipo assim, menino... Eu adorava rodar no pau da casa da minha, que tinha no meio ela da casa tá da minha mãe. Também. E ela chega aqui, tem dia que ela chega ligada de 320. Fica assim, como é que pode ela gostar de rodar? Ah, mas é gostoso, eu até imagino. Nossa, mas ela roda até cair. Até cair? Ela roda até cair. Mas dá barato, ela sabia? Ela fica gasosa, aí ela quer sair assim. É, dá um negócio na cabeça e isso. E eu adorava fazer isso, sabe? Você assim? Não quer fazer hoje pra mostrar como é depois? Exato. Aí eu ficava de um lado, eram as duas meninas. Tipo assim, parecia aqueles coisas que saía da jaula. E jaula. Porque não tem uns bichos que saem brabo da jaula, que saem aprontando tudo? Sim. Então era a mesma coisa quando eu ia pra casa da minha mãe. Tipo assim, ó, a dona senhora não deixava. No dia que... Ah, a jaula que era a casa da dona senhora. Era, a dona senhora não deixava, mas no dia que eu ia... Eu aprontava, eu subia. Oh, dia e a mãe deixava, né? A nossa mãe deixava tudo. Porque ela já estava emprestando você para a dona senhora. Pois ela devia sentir menina, uma certa culpa, tudo, né? Nossa. Aí eu saía assim, correndo na roça, parecendo doido. Subia nos pés de um buzeiro, ia catar licuri, mas ela... Era muito gostoso. Ah, mas eu ficava triste quando eu ia voltar, sabe? Pra jaula. Aí ia voltar pra jaula. Ali era uma jaula. Alexandre, é só você pra falar rindo disso, viu? Não! Porque na hora não foi fácil, não, né? Não foi. Não era fácil. Você vê assim... Você teve vontade de ficar, mas tua mãe ia não deixar. Ia pra feira, assim, junto. Já tinha hora de voltar. Uhum. Ah, pelo amor de Deus, eu não. Não, eu...
aconselho quem tiver seus filhos não dê pros outros. Você sempre fala isso, né? Não, porque não é bom. É isso aí. Você ter vontade de ir para casa da sua mãe e não poder? Que é isso? Não era uma jaula? É uma jaula, com certeza. Era uma jaula. Uma prisão. Não era? Ah, tá louco, viu? Ai, é. Esses daqui, será que dá? Não, acho que é bom pôr mais. Vamos pôr mais. Você vai fazer para a família toda ou é só para demonstração? Ah, é mesmo, né? É, não sei. Não, vamos pôr mais. Você vai fazendo arroz? Hã? Você tá fazendo arroz também? Tô fazendo arroz. Arroz, inhame, que mais? Feijão? Ah, porque vai ser com carne moída, né? Com carne moída, é. Ih, vai misturar os inhame agora, né? É. Quando você plantar. Não, eu sei. Não, eu mas sei. Sabe o que acontece? Ah. Um é do cabo vermelho, outro do cabo branco. Não, os daqui é diferente. Eu sei qual que é que você trouxe. Mas a casquinha, quando você plantar, ah, tá. Entendeu? Mas essa casquinha aqui nasce? Nasce. Sério? Se ela tiver o olhinho, ela nasce. Alexandre. Mesmo aqui, ficou... ó. Esse olhinho aqui, tá vendo? Ah, tá. Mesmo cortando? Mesmo cortando, filha. Ah, por isso que você queria, não queria cortar aqueles grandão mesmo? É, era porque eu achei que... Nasce. Não... Se tiver o olho, nasce. É igual cana. Ah, não. Esse fogo tá fumaçando demais. Peraí. Peraí. Me acostumou mal já. É, acostumei mal já. Olha. Mas eu não esqueço. Quando eu entro no supermercado, eu lembro já. É. Já que todo mundo é liso, então não esqueça. Mas nem agora você vai me dar bom dia que você comeu? Bom dia! Comeu um cabelinho da Xuxa! Bom dia, bom dia! Comeu, bom dia. Fez bagunça. Olha minha mão louca pra dar bom dia pra você! Ai meu Deus, não quer nem saber! Gira! Gira, gira, gira! Ei, vamos ver, Vamos ver ela girar! Vamos ver ela. Ei, gostoso! Tira essa cadeira aí, tira essa cadeira, tá me atrapalhando. Ai, ai, que ela fica. Ah, mas é muito gostoso, gente. Eu posso imaginar o prazer dela. E eu digo assim, mas como é que ela sabe que é pra fazer isso, Jesus? Ai, ai. Parou? Ah? Não, porque ela ficou zonda. Fica tonta já. Agora ela ficou zonda. E aí, Alice? É gostoso? É gostoso? Ai, ai, meu Deus. É gostoso? É? Não, agora tá. Eu tô brincando também, eu entendo a brincadeira agora. Vamos girar, vamos girar, vamos girar. Aí! Caiu! Ela ficou brava que caiu. Não deu certo o truque dela. Essa é a neta da Alexandrina. Essa é. Ah, olha aqui, o Valdomiro já tá querendo mostrar as artes dele. Isso aí é depois do almoço, né? Aqui, ó. Você filmou, Alexandre, Valdomiro? Foi monada, né? Eu não. O homem fazendo? Que é isso aí? Passador de café feito com ferradura. É, aí. Ferradura de cavalo. Saiu dentro da sua cacholinha ou não? Como foi? Cara, eu não sei onde é que foi que eu vi esse negócio aqui. Eu sei que quando eu vi a ferradura, eu falei, eu vou levar e vou fazer. Uhum. E você legal. Sabe que eu acostumei fazer café nesse trem. Aí. Mas é legal, é parece gostoso. Que é legal. É, é muito gostoso fazer o café. Ele nesse... é bonito, elegante, né? A Lani prático, quer um, né? Mas ela quer pra pôr pra planta. Ô, Valdomiro, eu tenho certeza que um monte de gente vai encomendar pra você. Você vai veja já o preço. É, né? É, porque a turma vai querer. Sabe? Tem é certeza. Muito gostoso pra fazer o café. Será? Nossa, bicho, tudo que eu mostro aqui o povo quer comprar. Não, olha, se alguém quiser encomendar, é só falar com o Valdo, liga pro Valdomiro aqui. Faço, não tem problema não. É, mas qual é o precinho bem pequenininho. Mas então vamos falar assim, vai no canal, né? Dona Alexandrina. Dona Alexandrina. Que lá tem o telefone? Tem o telefone. Então tá, procura lá no canal Dona Alexandrina, na descrição de qualquer vídeo tem, né? Isso. Eu não vou dar o telefone, eles que vão lá procurar. É. Eles vão não, lá qualquer coisa, canal. Liga pra Alexandrina se não achar meu telefone meu. Não precisa pôr na pressão não, né? Não, não bota pressão não. Ah, tá. Eu não gosto de fazer nada sob pressão, Alexandrina, desculpa aí. Né? É. Pra mim tem que ser tudo na maciosa. Você só faz na panela e pressão só, né? É, na panela quando é feijão, carne. Ah, tá. Olha, a turma tá falando que o seu número não tá atendendo de telefone. E eu também ligo pra você. Sério? É, eu tô ligando só pro Valdomiro, porque você... Não sei se você tá muito famosa e não liga mais pros fãs, não sei o que que é. Não, não, deve ser algum problema. No... Eu atendo alguns que eu escuto. Ontem mesmo eu atendi... Problema de audição, então.
Não, tipo assim, porque às vezes eu saio pra molhar as plantas, pra fazer uma coisa. Você também trabalha, né? Você tem uma vida normal. Você não fica só no telefone, não, não telefonista. Não, não posso ficar só no telefone. Então vamos explicar isso pra todo mundo. Eu lavo as coisas. Eu, tem dia que eu não tô... Eu vou pra roça, assim, faço alguma coisa na roça. Mas aqui não é roça, né? Então, você vai pra terra. Aqui no meio da roça, aqui assim. Você vai na terra, né? É. Olha, vai, então vamos lá. Vou mostrar porque... Vamos ver. Você vai cortar em pedaços para cozinhar mais rápido. Né? É, eu vou abrir ele para cozinhar mais rápido. Ó, aqui. Esse daqui já tá. Ó, esse daqui é diferente. É, já dá para ver que é diferente. Já dá para ver que é diferente. Os do Chico trouxe. É, são maiores. Esse daqui os pequenininhos é o que então, você vai fazer. Se o Chico trouxe, eu vou abrir para cozinhar mais rápido. Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. O bolinho de inhame, que ninguém então, sabe como é ainda. Não, o bolinho de inhame vai ser... Você vai misturar com ovo e fritar, é isso? É, eu vou misturar que nem fosse um bolinho de mandioca, entendeu? Entendi. Bota alguma farinha, alguma coisa ou não? Eu vou ver, depois que eu... Pela consistência, né? Pela consistência dele, eu vou ver. Você vai botar uma cebolinha? Eu vou pôr cebolinha, salsinha, cebola. Tá ficando melhor. Não, eu vou temperar ele. Perguntar não ofende, não gente. Ofende, afinal, né? As pessoas vêm no seu canal pra saber, ou no nosso canal, pra saber a receita. Ô, Chico. A gente fica com os papos furados aí, não leva nada, né? Não é verdade? É. Olha, tem que falar a receita. Olha, isso daqui tá bonito, cara. Né? Gente, isso aqui não é pequeno pra cozinhar, não? Não. Ele vai cozinhar mais rápido, sabe por quê? Porque ele vai ficar todo juntinho, por isso que eu coloquei aqui. Ah, é, né? Aquece um, aquece o outro, né? Sim, que eu não... É a mesma coisa de gente, né? Pois é. Tá bom. A ciência da Alexandrina. Junto esquenta mais rápido. E junto mais, esquenta mais rápido. Mas se tiver um fogo bom. Se tiver um fogo que esquenta, né? Olha, o bicho tem um visgo que eu vou te falar. É o meu tem visgo, né? Não, todos eles. Todos eles têm? Todos eles têm. Aí, eu vou dormir. Se você achar uns pauzinhos melhor pra pôr ali. Ele vai cozinhar mais rápido. A gente acha que tá verde, Rodomiro. Essa lenha aí. É. Não tá verde. Alexandre não tá sabendo. Não, não é, cara. Não é, não. Será que ela fechou ali? Abriu será que tudo. Fogo embora lá. Olha lá. Olha lá. Sério? Tá aumentando. Será? É. Eu acho que tá saindo muita fumaça. Eu acho que essa lenha tá verde, cara. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Vai lá, vai lá. Vai lá, dragão. Acho que esse aqui é. Eu acho que é esse aí mesmo que tá com um problema. O qual? Ah, esse é um gordo. Ah, tirou um? Tirou um, é. Ah, será que era aquele? Pode ser. Ah. Oh, e essas batatas doces aí, vocês já colheram pra ver se? Não, tem que ver. Deve ter já batata eu doce acho aí. Que tem, mas se você deixar passar essa época, ela é capaz de estragar, porque é aí começa a chover, né? É. Olha. Pega uma lenha bem sequinha, Valdo. Mas ele vai trazer para melhorar. É tudo da mesma família? Tudo que acontece errado na sua vida é para melhorar. Lógico, tem que pensar assim, pensar ser positivo. A gente aprende com as dificuldades. Ué, mas eu não estou falando, eu estou falando óbvio, sério, né? Sério, sério. Você botou água fria, Alexandrina? Eu tenho água quente aqui. Ela esquentou a água eu e agora botou água fria. Gente, você jogou um balde de água fria no vídeo, Alexandre. Não, mas eu tiro. Pô, ainda bem que eu tô aqui. Vai pra planta ali. Porque senão nós ia comer isso aí 2 horas da tarde. Não é? Com esse fogo, com água fria. É. E o nosso papo que não... Perguntou que o Madeira jogou lá no fundo, é? Ah, tinha um negócio entupido lá? É. Ah, então... Quem quer? Pode dormir ter uma paciência. É, né? Tem que ter, né? É só na frente da câmera idade. Ou é na vida não, real? Não, ele na vida real ele também tem. Também assim? Uau! É. Pior que ele tem. Agora né? Gostei. Agora tem que ter paciência. Fazer o quê? A idade, né? Espancar não pode mais, né? Nunca pode. Nunca pode, Valdomiro. Não, mas agora tá esse negócio do Mário. Zé do Penho, Maria da Penha aí. Zé do Penho. Vai lá, Valdomiro. Peraí. Mostre suas qualidades. Zé do Penha. Zé do Penha. Gente do céu, eu acho que eu vou chegar meia hora antes, toda vez que a gente for gravar, pra acender esse fogo. Não, mas olha, só foi hoje. Eu não sei o que vocês estão fazendo aí antes de eu chegar. Que ele deu trabalho, só é hoje que ele tá dando esse trabalho aqui.
É a lenha que tá fria. Ele tá querendo aparecer. Tá querendo se aparecer. É. Aqui, ó. Agora eu vou pôr água quente. Água quente, ó. Que daí vai ser mais rápido. Agora tá vendo, sim, Chico? É difícil. Não, esse pau tá muito grosso também. Vamos lá. Ó, mas não vai demorar a ferver, não, ó. Ele tá que... A água tá quente. Agora posso dar um palpite? Pode. Mais um? Pode. Coloque uma tampinha. Não, mas eu vou tampar, filho. É que alívio. Ai, que alívio. Não, tá muito alto. Ah. Agora o fogo tá alto? Não. Tinha uma lenha passando, eu vi, eu vi. Meu Deus do céu. Fala, Valdomiro, o engenheiro da Petrobras. O que é isso? Você não era engenheiro da Petrobras? Menos. Não. A Petrobras não era engenheiro. Eu era engenheiro lá em Redenção da Serra. Engenho de Moecana. Você era engenhador. Agora... Bom, vamos ver o que, que mais. O que você vai fazer agora? Aqui é o queijo. Futuca aí que vai sair no coisa. Ah, deixa... eu vi uma coisa futuca aqui. Futuca aí. Eu vi uma coisa aqui, né? É, eu achei. Ah! Futuca. Mas, olha! E cadê a tampa? Ah, não tinha tampa, filha. Não tinha? A tampa eu vou demorar mais um ano pra trazer. Credo! Peça pro engenheiro, porque não... Quem era o engenheiro dela? Não, peça pro seu engenheiro que tá aí. Ah, pra fazer uma não, tampa? Porque eu comprei usada da dona Edmar. Licuri? Não, isso aí é... Não é licuri, não. Isso aí é fava. Ah, não. É pra você. Você não quer? Ah, é pra mim? Pra plantar. Pra plantar, não é pra fazer, sim, não. Sim, diga. Não, isso aí é da dona Edmar, a esposa do Adão, mãe da Jaqueline e da Jéssica. Ah, mas ela é vó daquele menino que mandou um abraço pra você, o Conrado, lembra? Do último, lembro. Aquele menininho. Lembro. Então, ela falou que ela tinha, eu fui lá. Ah, tá. Aí eu ainda falei, mas não tem tampa. Ela falou assim, não. Comprei sem tampa. Mas é essa aí, filha. É. Nós vamos botar a foto aí, eu recebendo dela lá. É, mas ela é bem bonita. Só vai te ver o negócio, peraí. Ah. Mas eu acho que ela, antigamente ela não tinha tampa. Eu não sei, eu cadê acho. Eu acho que até tinha tampa, não, viu, Alexandrina? Não, dá, não. Não, mas cadê a panela do Adubito? Porque tem não uma sei, tampinha lá? Eu vou ver, mas não, aquela tampa não dá nela. Tem não tenho. Certeza absoluta. Você eu tá vou com arrumar... os cálculos, mesmo os cálculos. Não, eu sei. Vai eu naquelas vou... lojas que vende. Eu vou... Não, eu vou arrumar uma tampa. Lá em cima eu acho uma tampa pra ela. Cadê a panela? Não, eu não tenho outra coisa que eu guardo. Alexandre, você não vai agradecer, ô Alexandre? Eu vou, Chico, mas peraí. Demorei dois anos pra arrumar um negócio desse. Deu um maior trabalho. Se não... Não, mas naquelas lojas de panela, acha. Se não achar... Uma tampa de bule, assim, vai sabe? Vai sem tampa. Ah, é dita de preto, né? Olha aqui, ó. Não, pelo amor de Deus, não tenta não. O quê? A tampa? Tampa. Já, essa aí não, não dá, essa aí não dá, essa aí não dá. Eu achei que uma, a menorzinha daqui... Então, a da panela do Zé Pita é maior do que essa. Não dá. Vai lá, Valdomiro, Valdomiro tem mais. Deixa eu correr a tampa. É, mas ele vai achar. Quer ver? Bem, sabe por que ela precisa da tampa? Porque quando a gente pega ela aqui, a água vai estar fervendo. Não, precisa. Eu acho que precisa de tampa para não cair coisa dentro. Isso. Não cair rato, e a fumaça, barato. E a fumaça da água queima a mão da gente. Queima, entendeu? É verdade. É. Mas ela é linda. Pode fazer, sim, uma tampa de madeira também. Não? Acho que não. Não? Sei. Pode fazer, mas eu não acho legal não, porque a madeira incha, né? Não sei. Não, se você fizer uma tampa de madeira, você pega um alumínio... E põe assim por entendi. Debaixo. Envolve, né? É, forra ela. Alexandrina, essa tampa vai aparecer. Essa tampa vai aparecer. É porque eu não mas saí... Mas ela é muito bonita, olha. Na verdade, eu achei legal. Eu preferi uma antiga do que uma nova. Sei, ela é muito bonita. Ela tem história, ela veio lá de Minas, Gerais. Sei. Eu tenho café que vem de lá de Minas. Então, nós vamos fazer. Fazer o esse café. Por isso que eu falei pra você que eu queria fazer o café. O café novo. No coador do Valdomiro. Você vê que deu aqui tudo certo. O café certo. Que veio de lá de Minas. Onde você arrumou esse café? Esse café é uma amiga da Leide que mora lá no prédio. Que deu pra ela? É, só que o pai dela é de lá de Minas. Você deve saber que tem. Olha. Vamos ver esse embaixo. Aqui. É. Café região das matas de Minas. Santa Margarida, Minas Gerais. É, você nunca Grãos viu. Grãos Magnum. É, e você nunca viu essa coisa?
Não. É, lá em Lima, agora está não... tendo muito pequeno produtor de café. Ah, tá. São esses cafés gourmet. Que sei, é um café especial que eles colhem um por um. Sei. E eles mesmos que secam e tal. É pequena quantidade, mas é muito mais gostoso. Então, mas esse daí é assim. Só que ele, eu acho que ele vende porque ele mesmo criou essa, esse nome. Ah, é da família dela. É da família da dela. Da é o pai dela que faz, com não sei quantos anos que ainda tem, ainda faz isso aí. Ah, o pai dela é lá de Minas? É de lá de Minas. A família toda mora lá em Minas. Tá certo. Sabe? E ele que criou esse negócio. Então vamos mostrar o pacote aqui. Aí, ó. Você já fez seu canal ou não? Eu não, nunca fiz não. Café Magno. Porque o café... É, porque ela me deu e como eu tinha ganhado outros cafés. Eu ganho café. Você ganha coisa pra caramba, hein, Alexandrinha? Eu ganhei do vizinho aqui, que o vizinho fez, moeu e me deu. E era gostoso? Era gostoso. A cara dela. Não, eu não sou muito tomar café, mas como agora. É aqui, ó. Ainda ganha aqui do que ele me deu, ó. Tá vendo? Ele mesmo moeu. Deixa eu ver o cheiro. Olha. É gostoso esse cheiro. É gostoso. Ele mesmo faz, ele é um baiano. Ele faz o café, ele moía no tempo dele criança. Ele faz, não, ele planta, ele plantava, ele seca. Ele secava. Então aqui, como tinha ali, estava perdendo, o Valdomiro colheu um baldão grande. Sim. E deu para ele, e ele moeu o café. E ele, você sabe que as pessoas que gostam mesmo de café, eles só moem na hora que eles vão fazer. Sim. Eles guardam o grão, né? Uhum. Aí eles torram, né? E na hora que eles vão tomar, que eles moem. Porque daí conserva o sabor. Ah, tá. Então porque se você tem ele guardado assim, o sabor já vai indo embora, né? É porque fica muito pesado. Então esse daí, ó, faz tempo que a menina me deu. Agora a lenha ficou boa, viu, Alexandre? Agora ficou, não né? Não sei o que aconteceu, e o Valdomiro fez coisa boa, né? É. Ai, eu esqueci de pôr água aqui. Alexandre, eu acho que você não nasceu para ser da roça, não. Você nasceu para ser madame. Eu não, querendo. É, porque o seu fogão de lenha tava dando fumaça? Não, mas eu não nasci para ser madame, não. Porque se eu fosse madame, eu ia ser muito chata. Você não quer fazer ninguém sofrer, né? Eu não, não quero. Não quero ninguém sofrer. Você já passou por isso? Eu você já não passei quer por isso, seus irmãos, quero. Né? Nem quero ser madame, nem quero ter pose de madame. Não quero nada de madame. Pose. Tá não, mas presente de madame você aceita, né? Claro, aí eu aceito. Você não quer ser igual. Eu não quero ser igual. Tá bom. Sabe? Porque tem umas boazinhas, mas tem umas que é chata. Ah, agora é a carne moída. Agora é a carne moída. É, ó. Agora... Qual o pedaço da carne, Alexandrina? Eu não sei. Vamos lá ver. Nem sei. Vamos lá ver. Preço tá aqui. A 100 bovino. A 100 bovino. A 100... A 100 reais o quilo? Não. Quanto custou o quilo? Vamos ver. Eu não sei, não. Vamos ver o quilo. A 100 reais. R$29,90. Até que não tá caro, né? Não, disse que... Como é que tá? Diz que agora baixou o preço, né? Tá baixando o preço das coisas. Tá baixando? Tá. Você tá vendo? Ele tá falando no jornal que tá. A gasolina já baixou, o gás já baixou. Uhum. O preço tá baixando, tomate que baixou o preço. Então vamos aposentar o fogão de lenha. Não, não, não quero. Vou acabar eu com a prefiro... horta. Achou a tampa? Ah! Ai, ai, ai. Então, essa será pensando, que vai mas caber? Eu acho que não vai dar certo, não. Eu acho que foi por um pouquinho de nada. Não deu? Quase que não, quase que deu, gente. Olha só. Ah, não deu. Mas é o uma dá, dessa. O que dá pra fazer é o seguinte, ó. Cortar? É, ver da onde que é essa panela, se é por cima e tal, não sei o quê. E precisa. Cortar, ó. Não, não, não dá pra cortar, porque essa panela é tão boazinha. Ah, tá. Ela não fala mal de ninguém. Não. Ah, tá. Não, eu vou arrumar outro jeito pra ela. Não, mas vamos fazer o seguinte, eu já sei quanto que é, né, de mais ou menos um palmo, né, que tem mais ou menos assim. Se eu achar uma tampa dessa, eu compro. Se vocês acharem, vocês compram. É, mas eu acho difícil de achar. Não é, não. No mercado, não? Só que você vai ter que levar a panela, né? Eu. Mas tem lugar que vende só tampa. Tem lugar que vende só tampa. Tem essas lojas que vende panela, tem utensílio muita... para restaurante, sei. Eles vendem só tem tampa. Tem muito chaleiro sem tampa por aí. Tem, sim. Tá cheio. O que mais tem é panela sem tampa. Oi, homem procurando mulher procurando homem. Que Deus pode, eu não tô procurando muita panela ninguém. Procurando tampa por não, aí. É porque você não tá no mercado, você não tá ligado, Alexandrina, mas tem, viu? Deus que me... Você já sossegou faz quanto tempo? Eu não quero tampa na minha panela, mas... Você já tem tampa. Ultimamente não tá na pista. Não tá na pista. Ai, que horror!
Quantos tempos vocês estão juntos, casalzinho? 7 anos, né? 7? É, porque ela diz que a Adriana falou que nós estamos 9, vocês devem estar 7 mesmo. É, sete deve anos. Ter, eu acho que... 7 anos. A gente nem viu o tempo passar. Nem viu. Foi ontem. Não é? Que a Alexandrina me assustou, falando que tinha arrumado o marido. Eu falei, nossa, acabou nossas filmagens agora. O cara vai ficar com ciúme e não vai deixar nós filmar. Não. Quando eu vi o Mandomiro, eu falei, ah, não. Então... Esse daí... Esse daí tem um coração muito bom, Alexandrina. Ele tá batendo. Eu esquentei muito a cabeça hoje, não você, esquento mais. É, você era bem apimentada antes, viu? Quem? Você. Eu era. A sua língua, nossa. É. Eu lembro que você falava dele. É que ela tava com hormônio da Bahia ainda, né? Tava o quê? Hormônio da Bahia. O quê? Agora tá com hormônio de Taubaté. Hormônio de Taubaté. Ai, meu Deus do céu. A mais pra Paulista. Esse Valdomiro, eu vou te falar. Você que escolheu ele. Morrer amigo dele. Eu quero essa Taubaté. Morrer amigo dele. Como é que pode um negócio tem desse? Amigo meu mesmo, sabe? Você morrer com mal comigo. Ô, oh, Alexandre, você pintou a unha do pé? Nunca vi. Eu pinto. Eu nunca vi, será que eu nunca reparei? Nossa senhora. É mesmo? Ele tá russinho, mas é o jeito dele mesmo. Russinho. Ah, o pé é o jeito dele. Ela é da Rússia, é? Rússia, tá em guerra, hein? Ai, Chico. Tá russinho. Aí, pegou fogo legal agora. Então, eu falei que agora tá resolvido. Era aquele pau que tava atrapalhando ali, né? Ele tá russinho. Olha aí. Tá vendo, Chico? Chico, hein? E não pode. Eu não posso perder nada. O Chiquinho, a mim não pode tampar. Mas deixa ele meio, tá? Mas agora pode tirar, então. Então, ontem, como fico, quando ficou assim, e só espuma, eu digo assim, credo. Tá me dando vontade de pegar essa panela e jogar lá na porta. Será que isso aqui não é... Existe inhame brabo, existe, não é? É? Então, eu digo assim. Mas eu não sei, eu acho que aquele lá não é, não. Eu vou falar que é inhame de cavalo, que a carne de cavalo diz que espuma. Carne de cavalo espuma? Espuma, carne de cavalo espuma. Olha, Alexandre, agora seu fogão ficou de acordo com essa chaleirinha, viu? Não, mas olha, eu vou deixar a tampa dela. Eu ainda vou arrumar um. Ah, isso aqui não é tampa? É. Olha, você viu certinho. A qual? A da outra. Olha, menino, você viu certinho. Olha, ficou mais fechado que boca de bode, né? Nossa, menino. Olha. Então, olha. Você acha, vai naquela feira do rolo, você acha uma tampa, leva essa tampa aí. Quando você... Agora você precisa levar a tampa. Ah, chaleira, leva a chaleira. Leva só a tampa, é. Filho. Nossa. Ei. Não, mas dá pra você fazer. Tipo assim, ó, você acha um alumínio. Ali tem torno aqui em casa? Hã? Torno. Não, mas tem martelo. Torno de quê, menino? Torno? Torno pra fabricar peça? Não, mas você sabe quem que vai fabricar uma peça assim de ferro? Aquele homem que soldou Ele. Você pode arrumar um flange assim, virar ele pra cima, pôr um negócio aqui dentro. Reveste com flange uma madeira. E reveste com flange. Agora, você não vai usar tanto mais essa saliva. Provavelmente, ela vai ficar encostada. Por que não usar ela aí? Com uma tampa, né? Se você for usar aquela lá, você passa a tampa lá. Se você usar essa aqui, você pode passa a tampa ser, lá. Pode ser. Amém? Amém. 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 Amém, irmão? Amém, irmão. Amém. Passa isso em nome da ciência. Fazer que nem o padre. Amém. Ai. Olha, ali, esse bolinho vai ser recheado com carne, é isso? Com carne, é. Recheado com carne. Tipo assim, a coxinha. Ah, quando entendi. Você faz a coxinha, coxinha. Entendi. Quando você faz a coxinha, você... Eu nem quero sair disso. Por que você não pensou? Nessa possibilidade de... Ô, Valdomiro, por isso que eu existo. Mas quem que colocou? Amei por isso. Colocou o Chico? O lógico. O Chico inventou? Por isso que ele tá falando que ele nunca pensou. Ah, tá. Amei por isso. Você existe. Amei por você. Deus abençoe. Igualmente, viu? Eu só posso falar. Agradeço que você... Eu fico preocupado assim, a NASA descobrir você. Não vai descobrir. A gente fica sem você. Não vai descobrir. Não vai porque eu não vou aceitar nenhuma proposta deles. O Valdomiro tem nenhuma. Não. Eu já recusei a Globo, a Bandeirante, a Record. Vou aceitar a NASA agora.
morar longe do Brasil, morar longe de vocês? De jeito nenhum. Eu nunca recusei, eles nunca me fizeram proposta nenhuma. Não, lembra daquele que diz ele que era da Globo, lembra? Diz quando ele. A gente morava lá no satélite? Logo ah, um que foi te visitar? É, não, ele falou que era da Record. Ah, não, não foi, não foi. Ele esse não, eu não lembro, não. Ele ligou e queria que eu parasse de fazer o vídeo com você, ele dizendo que era da Globo, lembra? Lembro, lembro. A gente morava lá no satélite ainda. E você falou naquela... não. Não, não. É o Thiago Blavanel. Não, não era esse também. Não, é outro? Era, não, era outro, era outro. Não, eu não sei nem ler, moço. Agora você vai querer me crucificar que nem... Deus. Mas eu li. O Chico pensou logo rapidinho, mas no próximo contrato com o Alexandre, eu não vou conseguir assinar o um novo contrato com o Alexandre. Aí, ó, tá, vamos já pegando, passando por cima de mim aí, ó. Não foi, Chico, que você pensou assim? Não. Brincadeira, pô. Olha, não, mas eu agora quero falar sério. Por que que você recusou o cara quando ele quis levar você pra televisão? Ai, Chico, tipo assim, como... De novo? Não tampa. É, pode tirar a tampa. Não, Valdomiro que fez cagada. Ele vai acabar apagando. Valdomiro, vai no banheiro. Vai no banheiro. Agora apagou mesmo. Ai, é porque ninguém tá com pressa apagou aqui. Não. Ele não quer que eu vá embora, então ele fica apagando fogo. Não vai embora. Não, mas você tá com pressa? Eu não. Não, Chico, já que eu lhe respondo. Deixa eu ver aqui, que tá molecando. Eu já sou aposentado, já tenho tá a vida mole, né? Não, não tá mole não, ainda. Não, ainda não. Ainda não. Ai, mas o bisco continua. O bisco continua. Isso que eu achei estranho no outro, mas eu já vi que todo inhame tem bisco. É. Você não gosta de inhame mesmo, né? Não. Acho que é por isso que você não gosta de sapo, de rã, né? Eu não. Não, sapo, rã é estranho comer. Rã. Tem tanta coisa pra comer, vai comer logo rã. Olê, fala pra mim, então. O que que é a história que você falou? Não, que tipo assim... Você não gostou nossa, do cara? Não, ele foi por telefone, daí as coisas... Ah, não que... foi ao vivo. É, não foi ao vivo, as coisas que ele falou, assim, que... Por que filmar com Chico? Você não vai pra frente filmando com Chico? Ah, e entendi. Um par de coisa assim que ele falou. Ah, eu levo... Se você ir pra Globo, é melhor, porque lá tem mais coisa, a gente leva você. Uhum. E prometeu, falou um monte de coisa que eu disse a ele. Disse assim, olha, eu não sei ler, eu não leio muito. Então, eu não sei, eu não quero ser mais escravizada do que o que eu já fui. Uhum. Então, se eu for para um lugar desse, eu ia ser escravizada. Porque, primeiro, que eu não sei ler. Segundo, nossa, eu vejo... É, assim, tem gente que vai para esses canal e eu vejo o jeito... Não adianta, né? Não, mesmo não adianta. Sem tampa, é. O negócio sobe mesmo. E aí eu digo assim, não, eu quero uma vida dessa para mim. Aqui tá bom. Mas então é isso que eu tô querendo entender. Como que você sacou que ia ser uma furada, né? Então, eu saquei que ia ser uma furada. Você sacou que você ia trabalhar pra eles? Eu ia trabalhar pra eles, ia ficar sendo mandada. Isso. E eu vejo que, assim, nesses canal, que tem hora que ele dá uma dura, eles dão, aqueles mais sabidos, dá uma dura naqueles mais... Fica tirando uma, né? É, fica tirando uma com as pessoas. Olha, teve um outro dia, eu fiquei meio assim, porque tem um programa assim que é na Ana Maria, que é um sei lá um o que, um quadro das panelas, é. Um negócio assim que é das panelas. E o senhorzinho, tadinho, já velhinho, foi. Só que ele teve coisa que ele acertou, teve coisa que ele fez errado, e teve coisa que ele falou também. Aí, nossa, caíram matando nele, uhum. Que no dia que ele foi fazer a apresentação dele, até chorou, coitado. Chorou? Ele chorou. De se sentir humilhado? De se sentir humilhado, humilharam ele mesmo, entendeu? Ah, você faz aquilo comigo, e eu vejo que tem uns programas que eles humilham mesmo. É. Eu digo, eu quero um negócio desse pra mim, nada, ninguém... Entendi, agora ninguém, eu entendi a história. Ninguém me humilhar, não quero, não. Ah, então não é por fidelidade a mim que você recusou, né? Não, entendi. E eu tipo assim, mas eu já tava fazendo um vídeo também com você.
Pra que eu ia desistir de que eu tava fazendo vídeo com você pra ir pra um lugar que eu nem sei? Não, não, eu queria bem, ficar na minha casa mesmo. Tá tudo certo, não me guardei mágoa. Não, mas não. Escuta, essa carne não tá muito branquinha? Então, menina, isso que eu tô achando, tá parecendo carne de porco. Levou um susto essa carne. Ela levou um susto e bem assustada. É. Vamos pôr a cebola aqui logo? Põe. Vamos temperar ela, que eu vou temperar ela diferente. E aí você nem cozinha ela antes, ela só vai fritar na hora do bolinho, não, é isso? Não, eu vou dar uma pré-cozida nela, porque o bolinho, eu acho que vai não ficar... Tempo, não, né? Dá tempo, é. E pode ficar cru. Tá certo. Dentro, e carne crua não dá certo. Só vai fritar com tempero. É. Todos os é, temperos. Todos os temperos. Vou só reforçar. Quem não sabe é tomate, pimentão, é, tempero baiano. Melhor esse fogo aí, Valdemir. Não, tá bom o fogo. Tá bom agora? Chama de bode. Valdemir é mais pra touro do que bode. Eu sou mais bode. Olha, um pouquinho de colorau. Na verdade é urucum, né? É, eu conheço como colorau. É colorau também, é. Isso, é, tem dois nomes. Olha, sal, uma pitadinha de sal. Sal, alho. E alho. Pimenta do reino, meu Deus. Alô, tempero não, baiano. Não adianta. Não, e não o tempero adianta, baiano. É. Sabe o que acontece? É que botou muito inhame ali. É? É. Ó, belezinha. Isso aí, tá vendo? Agora você vai cozinhar, né? Agora eu vou refogar. Não precisa pôr água, não. Refogar? Só a olho. Colocou o estado da Bahia todinho dentro da batata. Vai rechear, na verdade, é, né? Rechear. Rechear é no, é em baianês. É. Refogar é em paulistanês. É. Não precisa. E também ela tem que ficar soltinha. Como ela está demorando, eu acho que eu vou pôr aqui. Entendeu? Pra não ficar tanta demora. Isso é que é cozinha. Tem várias opções aqui. Pois é, aqui é. Aqui é. Lapitivo. É. E ali vai demorar o inhame. Deixa eu passar pro lado de cá. Você nem jogou o óleo aí, né? Eu não, eu vou jogar um pouquinho. O óleo é por último. É, o óleo é... Daqui a pouco eu já jogo. Ah, não é agora ainda? É, vou jogar um pouquinho. Fala aqui, vou jogar um pouquinho. Jogue, bosta. Jogue. Canta. Não pode ter muito oleoso também. Não vamos comer tanto óleo. Por quê? Pra não ficar com o fígado meio bombeado. E fala nisso, e o teu fígado, como que vai? Eu acho que ele tá bem, viu? É. Não, ele não deu sinal mais. Não deu sinal mais. Eu tenho que voltar lá no médico. Mas a Ligia é assim. É minha relação. Só volta quando tá passando mal, né? Igual todo mundo. Eu acho que todo mundo é, é assim. É, pelas pessoas que eu vejo... É, só os mais hipocondríacos que vão antes é, de dar sinal. É, porque ninguém merece também todo dia estar no médico. É minha sacola, Valdemiro? Pode ser. Ninguém merece todo dia estar no médico, viu? Isso, pode não abrir é, Chico? Espaço. Não, ninguém merece. Ninguém lógico. Merece. Todo dia tá no médico. Eu acho que tem pouca gente que gosta de ir no médico. É, né? Eu credo. Só vai mesmo quando não tem mais jeito. É, quando tá pra hora da morte. Você gosta de ir no médico? Eu não. Ninguém gosta. Nem as crianças. Nem as crianças gostam de ir no médico, cara. É. Tem uns que faz até um escândalo pra não entrar. Dentista, então. Nossa senhora! Não, essa carne eu acho que é carne de porco, porque ela tá branca mesmo, viu? Bom, se for carne de porco é mais gostoso, né? Não? Ou não? Não. É, carne, todo jeito pra mim é bom. É. Peixe também é bom? Peixe também. Ontem eu comi peixe. Eu comi sardinha frita. Escuta aí, nosso São João vai ficar pro ano que vem? Eu acho que sim, né? É. Os números estão muito altos. Eu ainda, não quero mexer com muita gente gentarada, com um negócio né? desse, não. Olha, podia botar uma salsinha, uma cebolinha, um coentro aí também, não podia? Eu vou pôr. Na hora que terminar, né? Que eu tô gravando? É. É a mãe do Zé. Vamos lá. Enquanto vai coisando aqui... Eita, negócio que ainda... Já deve estar quase bom, já. É, deixa eu ver aqui. Porque vamos senão, lá. Daqui a pouco não vai ter mais nada. De tanto derramar, credo. Claro que vai ter. Olha, tá mole. Já deu? Amoleceu?
Já. Tudo mole. É, deixa também não pode ficar muito mole, porque você vai ter que fazer o bolinho com ele, né? É, eu vou esmagar. Tá tudo mole? Tá. Então agora você vai ter que escorrer essa água, né? É, vai ter que escorrer, mas vamos ver aqui. Se todo mundo se não precisa amolecer mais. Eu acho que precisa... Tem esses tipos de pedaço, demora um pouco mais, tem que deixar mais. Não, mas eu acho que você podia tirar já, Alexandrina. Pode tirar porque ele? Porque senão ele vai ficar... Muito mole? Uma sopa aí, você não faz nada com isso. É, peraí. É ambulância mesmo? É, não, bombeiro. Bombeiro do Zóio Azul. Pra tirar do fogo. Pra salvar do fogo. Não, vamos pode jogar lá. Água quente aí nessa pia? Deixa eu ver aqui uma coisa. O cifrão de plástico não vai sofrer? Não, pode morrer a planta ali. Ah, mas eu vou abrir aqui. Ah, então abre a água. É, eu faço assim, quando eu jogo aqui, porque eu sou meio cabeçuda. Não, mas tá certo. Você tem que fazer isso que você tá fazendo, porque senão você derrete o sifão aí embaixo. É, mas daí quando eu vou fazer essas artes assim... Tá mais que certa. Eu já... Sim, deixa eu ver. Eu acho que agora se você apertar isso aí, vira uma pasta. Isso. É, vamos ver. Vamos ver. Só que na minha cabeça, eu acho que vai precisar... Porque se você vai botar ovo aí... É, mas eu vou pôr só a gema, não vou pôr a clara, não. Só a gema, vai ficar bom. Porque a clara... Gema. É. Como chama a clara do ovo? Sei lá. Chama clara. Clara do ovo, a clara. Claro que é clara. Claro que é clara. Deixa eu pôr aqui para não iar. Isso. Como que eu vou saber qual que é o meu agora? Eu sei. Mas esses grandão, esses não é o pedaço melhor, é a ponta. Lembra que eu falava pra você? Eu sei qual que é o seu. O meu é mais amarelo, né? Não, o seu, ele tá cortado diferente. E os outros, parecem uma bolinha. Ah, tá. Entendeu? Olha aqui, ó. Esse daqui é o seu. Esse é o meu. É, vou ver. Liga. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Não tem gosto de nada porque tá sem sal. Não pode ter gosto mesmo. É, mas não tá ruim não. Agora vamos ver como que a madame vai fazer. A madame vai amassar. Deixar esfriar aqui. Ah, deixar esfriar, é. E achar... Deixa eu ver se o negócio tá aqui. Vai. Ah, o espremedor. Uhum. Isso aí você não amassa com garfo? Pode ser, mas com um negócio ele ia amassar mais. O negócio é aquele espremedor de batata? É, não, vai ser. É, isso aí é um nada. Ah, filho, mas tem uns aqui que... Olha. Esse viu? Mentira. Tem uns aqui que tá duro. Ó. Amasse bem. Pera aí. A carne. Não, a carne tá... Deixa eu mexer. É, vai queimar. É fazendo um bocado de coisa na hora. Porque esse cara falando no seu ouvido aí, você esquece da vida. Não, esse cara fala demais. É brincadeira, viu, gente? Ficou vermelho. Ah, o colorau. Colorau. É pra secar essa aguinha aqui, ó. Ah, eu acho que já ficou bom agora, hein? É pra secar essa água. Tu botou sal, né? Botou. Ok. É. Não pode ter caldo. Pera aí, vamos ver aqui. Eu tenho uns se não pesar porque tá muito duro. Se quiser, eu amasso. Eu sou um pouco mais forte. Não, eu sou forte. Eu sou forte. Se eu tiver com raiva, eu pego um. Você não deu porrada em alguém? Eu não. Que eu lembro, não. Você só ficou com vontade. É, e com raiva eu sou mais de falar com a boca, assim, mas falar de bater, não. Olha, menino, tá macio. Esse pedaço aí é do meu, tenho certeza. É, com certeza. Esse aí são os mais gostosinhos. Ó, deixa eu ver esse. Esse vai ter um pedaço duro dentro. Ó, vai. Engraçado, então, olha aí, ó. Eu falei pra você, aquela pontinha, ela é sempre mais macia. Aí chega na parte mais da raiz. Aqui, ó. Ah, mas deu, né? Olha, tá é capaz de não precisar de... De trigo. De trigo, não. Você vai botar sal aí, né? E, um pouquinho de sal e umas duas gemas ou três. Mas tem que deixar esfriar pra não cozinhar a gema. É, senão cozinha a gema. É. Nossa senhora, esse aí vai ficar muito bom, Alexandre.
Você, tem o bolo também, doce. Bolo doce? De inhame. Nossa, tem. Esse é legal também. Vamos fazer qualquer outro dia. Esse pedaço aí vai ter um... Esse daqui acho que vai ter vai uma... Vai ter um coisa. Vai. Vai porque por aqui, ó, já tá vendo, ó. Mas também, se você tivesse cortado ele em pedaço, é porque não deu tempo de chegar o calor lá dentro. O cuscuzeiro de barro chegou. Chegou? Aqui não, tá lá no Osiris. Chegou. Ah. Aqui em casa vai chegar só à noite. Hoje à noite? É. Faça uma receita no cuscuzeiro de barro. Eu vou fazer. Olha aqui, estranho, ó. É porque não chegou caloria lá. Aqui, não, aqui, ó. Ficou duro. Não, mas esse aqui já dá. Já dá pra fazer o bolinho? Já, nossa, aqui vai dar pra fazer muito. Muita massa. Muita massa. Nham, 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 nham. Nham, nham. Quem não gosta de nham, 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 nham? Nham, nham, nham. Eu, né? Gente, eu nunca fiz nada de nham. Não, assim, receita. Hein? Não, não é porque eu tenho preconceito. É que, tipo assim, eu... Não gosto. Na minha cabeça, eu não sabia que nham me dava pra fazer essas coisas, não. Eu acho... Bem legal, Yami. Na Bahia, o povo... Tem muita coisa que o povo come na Bahia que eu não comia. É, né? Sabe assim? Tipo, tem gente na Bahia... Yami é uma, né? Na Bahia tem um pessoal que come a batata do umbuzeiro. Eu nunca comi. Peraí, o do umbuzeiro, então você tem que matar o pé pra comer? Não, tem... Quando tem... Como lá nasce muito, tem uns que eles criam assim pra cima, daí a pessoa vai lá e diz que é docinha, docinha. Ah, é? É. O mesmo assim, tem gente que faz o doce da cabeça de frade, que eu nunca fiz. Ah, aquele, né? É, o cabeça de frade é um cactus, isso, né? Isso, é. Deve ficar parecido com o doce do talo do mamoeiro, né? É. Imagino, né? Eu nunca fiz nada de cabeça de frade. Você já comeu? Outro dia eu vi o moço fazendo, dizendo que era um bife, da casca da mandioca. É isso, você queria fazer essa receita? Ah, eu acho que não deve ter grande coisa ali, não. Será? Deve ter muita fibra. Mas pelo jeito que ele fez... Ah, pela cara deve... Pela cara, ficou assim, torradinho. Só que ele deve ter feito milanesa, né? Ele fez ele... E fritou? Pôs assim na tábua, tucu, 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 deu umas picadinhas. Ah. Aí pôs na água. Depois ele passou no ovo, passou no tempero, assim, passou no ovo. É igual o peixinho aquele peixinho que a gente faz, né, milanesa? Mas eu fiquei com vontade de fazer, e eu vou fazer. Vai fazer? Eu vou experimentar. No dia que eu achar que a mandioca tem que ser aquela mandioca bonita pra sair aquela casca inteira. Solta a casca inteira, isso, né? É. É mandioca nova, não é não? É isso? Não, tem nova uma mandioca. Nova que eu falo que acabou de colher, né? É, isso. Porque tem que a casca estar inteira, sabe? Sei. A época tá boa agora da mandioca. É. Eu acho que isso aqui não vai... Deixa eu ver se já tá... Não, não tá frio. Não tá frio ainda não. Não tá frio. Vamos lá tirar a salsinha e... Vamos na horta da Alexandrina. Deixa eu abrir essa massa aqui para esfriar, ó. Porque não pode pôr o ovo assim. E eu acho que não vai precisar pôr trigo não, porque isso aqui tem uma cola... Também. É, o negócio é que não sei se na mão ela vai ficar grudenta na sua mão. Ah. Talvez você precise botar uma farinha na sua mão para não grudar, né? É, eu vou passar um pouco de óleo. Ou óleo, isso mesmo. Isso mesmo. É. Ele pensa que eu sou tão boa. Que eu esqueço que você é a cozinheira aqui. Eu fico achando que eu que tenho que pensar as coisas. Você já pensou? Um dia eu pensei assim, você já pensou se eu fosse pra Globo eu ia falar um monte de doideira? Eles iam me picotar lá na Censura total. Não, né? Censura total. Lerda do jeito que eu ando, Deus quer mais. Não quero não. Eu não. Vamos lá? Vamos lá, Chico.